João Luiz Pedrosa ganhou notoriedade após aparecer no Big Brother Brasil 21, então na edição do ano passado já, até a gente conseguir se acostumar, que hoje é 2022, demora um certo tempo. Mas, pois é, foi no ano passado, não faz nenhum ano que ele saiu do Big Brother Brasil 21 e está lançando um livro agora, né? O livro se chama Como Essa Calopsita Veio Parar no Brasil. Ele é professor formado pela Universidade Federal de Juiz de Fora, Minas Gerais, em Geografia, né? O Brasil inteiro já sabe, né? Quem acompanha o Big Brother Brasil. E ele também é pesquisador da Universidade Federal de Viçosa, também em Minas Gerais. Ele vai dar a honra de dar essa entrevista aqui para a gente, para o portal E Mais e para a TV Estadão. Tudo bem, João? Seja bem-vindo. Obrigada pela sua presença. Eu que tenho que agradecer esse espaço que vocês estão me dando aqui agora. Estou muito feliz, muito contente para a gente poder bater esse papo. Acho que vai ser super legal. Fiquei feliz, gostei dessa apresentação que você fez aí, falou de toda a minha meu currículo acadêmico. Ah, então, mas aí não dá tempo, porque tem muitas outras coisas mais. A gente tenta dar uma resumida. Eu estava falando, gente, aqui para o João, nos bastidores da nossa gravação, que eu tenho a impressão que eu já conheço ele, porque ficou tanto tempo, né, nessa exposição do Big Brother e a gente mergulha nesse mundo, né, e convive com vocês, cria uma empatia. Aquela empatia que a gente se conecta como personagens de uma série, né? Ou de uma Sim. novela mesmo. Então parece que a gente se conhece. Então, quando o João apareceu para mim aqui na tela, eu falei: gente, que engraçada essa sensação de já conhecer e saber, né? O Sim. que pensa, porque no Big Brother você deixava muito claro sobre as coisas que você pensava, ou no que você acreditava, no que você defendia, né? Então, dito isso, eu acho que muita gente deve estar tá com essa mesma sensação que está assistindo o nosso vídeo. Eu queria que você contasse um pouco mais do livro que você está lançando agora. Eu fiz os cálculos, João. Faz o quê? 9 meses que acabou, né, o BBB? Eu queria Nove saber se você meses, isso. escreveu esse livro em 9 meses ou se você já estava maturando de um tempo já essa produção. Conta um pouquinho para gente, João. Isso que você falou, Camila, é muito legal, porque o programa ele tem essa capacidade de aproximar as pessoas do nosso dia a dia absurda, né? Então é muito doido quando a gente encontra as pessoas na rua, por exemplo, as pessoas falam, ai, que legal que eu tô te vendo, eu fico muito feliz com isso. Sobre o livro, assim que eu saí do programa, eu, né, recebi esse convite para falar, e aí, vamos lançar um livro e tal, pela HarperCollins. E eu falei, tá, legal, mas eu imagino o que que eu acho que eu posso fazer. Eu sou formado em geografia e uma coisa que eu sempre falei, sempre comentei, tanto nas minhas aulas quanto no meu dia a dia, é que a gente consegue enxergar a geografia em todo lugar por onde a gente anda. A geografia, ela é uma ciência que ela é capaz de ler o mundo e fazer com que a gente leia o mundo de uma forma muito interessante e muito crítica também, né? Então eu falei, beleza, eu quero pensar uma coisa para aproximar a geografia das pessoas e entender como que a geografia está imbricada dentro do nosso cotidiano. E aí eu falei, tá, eu acho que eu vou pegar de diversas experiências que eu tive, tanto na minha vida quanto em sala de aula, e explicar isso de uma forma onde as pessoas consigam entender isso de uma forma um pouco mais simples. Porque às vezes a gente acha, se eu te perguntar agora, ah, Camila, o que que você acha, o que que você lembra da geografia da escola? O que que Ah, você responderia? então, eu adorava a geografia, essa coisa dos mapas, entender das ilhas e saber onde ficam localizadas. E eu meio que sonhava, eu falava assim, será que um dia eu vou conhecer as Ilhas Moroni, sabe? Eu ficava com isso. Para mim, geografia era basicamente isso, mas eu era apaixonada por essa parte da geografia. Eu sei que a geografia é muito mais que isso. E aí, o Sim. seu livro tem essa proposta, né, de poder Isso. falar de geografia de uma forma mais ampla e de que maneira ela atinge a nossa vida, né? Esse título é uma provocação, no mínimo, né? Como que a calopsita veio parar aqui no Brasil? Você fica, é mesmo, né? Sabe? Desperta a curiosidade. Fantástico. Eu adorei. Isso, exatamente. E aí, isso que você me falou é muito legal, assim, né? Ah, eu adorava geografia era isso, geografia era aquilo. E a geografia é muita coisa. Ela é muita coisa. Então eu falei assim, ah, beleza. Como que essa calopsita veio parar no Brasil? É um bom título. Acho que é um título legal para a gente poder começar, né? E outras dúvidas geográficas, porque às vezes a gente tem dúvida de tipo assim, ah, será que vai chover hoje? A gente está na rua e fala assim, nossa, o tempo hoje está diferente. E aí nesse livro eu vou te explicar por que que o tempo está diferente. O que que acontece para o tempo ficar diferente? Por que que tem dia que a gente acorda, tá um sol e aí no final da tarde começa a chover? A gente fica na nossa cabeça, nossa, mas eu saí de casa com uma camiseta
de manga curta, mas agora estou sentindo frio. Por que você está sentindo frio? Né? Então, tem muitas coisas que a gente entende, que a gente pode entender a partir da geografia, que eu estou tentando fazer esse exercício nesse livro, assim, que é da gente tornar coisas que a gente acha que não é para gente, de tipo, ah, mas só está aqui mesmo. A gente pensar, não, mas por que que está aqui? E aí a gente está tentando explicar várias coisas, assim, que estão aí no nosso dia a dia, porque o meu objetivo principal também é, assim, é da gente andar na rua. E no momento que a gente andar na rua, a gente pensar e lembrar, putz, agora eu sei por que que é isso desse jeito, entendeu? Quando a coisa começa a entrar no nosso dia a dia. E aí, se eu conseguir fazer isso, eu já estou feliz. Então, João, esse é um desafio que até o jornalismo tem, né? Da gente fazer um conteúdo mais palatável, lúdico, para que as pessoas saibam o que elas estão acompanhando no noticiário também. Então, por exemplo, o Sim. que acontece nas estruturas de governo, de poder, isso não é ensinado na escola, pelo menos não era na minha geração, e olha que eu sou dos anos 80, e também não é do meu sobrinho de 7 anos. Então, acho que Sim. isso também, né? Cada vez mais você tem uma leitura didática para que você alcance todos os públicos. E eu percebi que o seu livro ele está nessa pegada. Assim, achei interessante um título aqui de um capítulo, que é assim: A Terra não é plana! Exclamação. E aí você Exclamação. chamou. Exclamação, não é? Perguntar: A Terra não é plana? A Terra não é plana! Exclamação. E É, aí já sim. voltando, trazendo uma outra pergunta para você, né, João? Você, como é um professor de geografia, mas que também é um cientista, porque é um pesquisador, né? E como você está observando esse movimento atual de um certo negacionismo, né? Então, as pessoas chegaram num ponto que elas não querem acreditar que a Terra é plana. Mas não só isso, Sim. tem muitas outras coisas mais. Então, como você observa isso como um estudante, um acadêmico, um pesquisador e um cientista nessa área? Sim. Como, o que é para você quando você está diante desse tipo de negação, enfim? Fala um pouquinho para a É. gente. Tem uma coisa que é muito interessante quando eu estava fazendo dentro desse processo de escrita do livro mesmo, que é entender sobre a necessidade que eu tinha enquanto professor. Então, eu trabalhei na escola pública por um tempo. E eu tinha algumas necessidades enquanto professor. Necessidades didáticas mesmo, né? A gente tinha o material, a gente tinha o livro, mas a gente precisava de materiais de apoio. E sabe uma coisa, Camila, que eu estava pensando, e eu estava fazendo esse processo de observar esses dias, quando eu estava andando por umas livrarias aqui em São Paulo, assim. São poucas as livrarias que têm uma seção de geografia. O conteúdo de geografia, ele está muito, às vezes, espaçado, assim, tá? No meio da história, no meio da biologia, o que é muito legal, porque a gente preza muito por esse ensino interdisciplinar. Mas para a gente que é professor, eu falei, cara, eu precisava de um livro que me desse um apoio de ideia, de coisas que fossem mais no nosso dia a dia, assim como você falou, que sejam palatáveis para quem está podendo assistir. Aí eu falei assim, tá, mas eu preciso tratar de temas contemporâneos. E que temas contemporâneos que estão aí hoje e que a gente está vivenciando agora nesse país onde a gente está vivendo muita coisa que impacta a ciência, que impacta a educação. E eu acho que isso que você fala de negacionismo e o título do capítulo ser A Terra Não É Plana enquanto uma afirmação e não enquanto uma pergunta, é para a gente não gerar essa dúvida, né? Então, assim, eu quero te mostrar dentro desse capítulo evidências de que a Terra não é plana. A gente tem anos, milhares de anos de estudo, de evidências, de cientistas, de pesquisadores que, né, afirmaram que a Terra não é plana. São evidências científicas. E dentro desse capítulo a gente faz muito esse, eu faço muito esse movimento assim, de discutir o negacionismo, de discutir movimentos antivacina, porque assim como a Terra plana, esses movimentos antivacina, eles também são partes de um negacionismo que está aí se disseminando dentro do país e imbricando numa raiz. Que é bizarra, assim, né? A gente está vendo notícias falsas, evidências falsas, uma série de personalidades públicas e políticas que estão falando absurdos dentro da mídia. E aí eu acho que a gente precisa de um material que possa, de certa forma, rebater esses conteúdos, assim. Porque a gente tem que parar de achar uma coisa que é tipo assim: ah, essas pessoas aí é tudo doido, deixa para lá. A gente não tem que deixar isso para lá, porque isso é muito sério. São milhões de pessoas que estão consumindo notícias falsas todos os dias. Então, o livro faz muito parte disso também, sabe? De um processo da gente fazer essa divulgação científica. De, olha, a Terra não é plana, a África não é um país. A gente tem que entender que o nosso lixo vai impactar futuramente. Então, eu acho que tem alguns capítulos que são um pouco mais divertidos mesmo, assim.
da gente, né, de eu explicar coisas que sejam mais divertidas, mas tem esses capítulos também que são quase que um burro, assim, sabe? De tipo, olha, acho que não é um país e ponto. Eu vou te explicar por que que ela não é um país. Ela é um continente super diverso com mais de 50 países. Então, eu acho que é dentro dessa linha que eu pensei em seguir na escrita do livro, sabe? De tipo, da gente discutir coisas que são muito interessantes e que são aí, né? Estão aí no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, e que a gente às vezes não dá a devida importância quanto a gente tem que dar. Essa, não, sem dúvida, isso que você fala da. Não, só o título A Terra Não É Plana, exclamação, já daria um outro livro. A África Não É um País é outro livro, já estou pensando por quê. É, tem muita gente aqui no Brasil que fica falando, ah, mas nos Estados Unidos eles não fazem ideia do que é o Brasil, eles não sabem nada de geografia, eles acham que a capital do Brasil é Buenos Aires e por aí vai. Só que o Brasil também tem essa coisa de que a África é um país, gente, pelo amor de Deus, não é um país, é um continente. E assim, acho que isso falta um pouco, não, na educação brasileira, a gente tem uma educação voltada para uma imersão no continente africano, porque a nossa cultura total e toda a história do Brasil é baseada em tudo que veio do continente africano e seus países também, né? Eu gostaria de saber, por exemplo, na minha época da escola, qual que é a participação, sei lá, da África do Sul no Brasil, sabe? Quais são as referências que a gente trouxe de lá para cá ou de outros tantos países, né? Então, acho que aqui também falta esse investimento na educação por um continente. Gente, a África é um continente, não é um país, mas assim, é para a E para a gente gente ter parar mais de essa informação, né? E parar de idealizar coisas também, né? A gente tem uma idealização do que é a África. Eu lembro de quando eu dava aula, Camila, e uma das coisas que eu mais fazia no começo das minhas aulas, quando eu ia introduzir o conteúdo de geografia da África, que é isso também, né? O currículo, ele tem, principalmente na história, né? Porque tem muitos colegas da história que me falam isso, e na geografia também. A gente tem sessões e mais sessões e capítulos onde a gente fala sobre a cultura europeia. E aí a gente vai ver no currículo todo, a gente tem um capítulo falando de geografia da África. Eu falei, não, não vai ser assim que vai funcionar comigo, não, sabe? A gente vai entender uma visão de mundo. E uma das coisas que eu fazia muito quando eu começava as minhas aulas era perguntar para os meus alunos que visão que eles tinham de África. O que que você acha que é África? Ótimo. O que que você acha que é África? E aí vinham sempre aquelas palavras que eram os maiores estereótipos do que, né, muitas vezes a mídia acaba reproduzindo o que é África: fome, pobreza, doença, safári, animais e tal. E aí eu jogava imagem, então eu trabalhava muito com visual, assim, né? Então eu falava assim: olha essa imagem. Aí eu pegava uma imagem de Luanda totalmente iluminada à noite, falando: isso aqui é na África, isso aqui é na África. Para a gente parar de achar que na África não tem tecnologia. Porque tem tecnologia, tem muita coisa acontecendo no continente. O que acontece é que a gente veio de um processo histórico que entendeu a África enquanto um continente menor do que os outros, principalmente numa visão europeia, se a gente for parar para pensar, né? África, América Latina. Você acha que isso tem a ver, desculpa te interromper, mas já que veio na Não, minha cabeça, claro. você acha que isso tem a ver com essa cultura racista que predomina no Brasil? Você acha que existe um distanciamento proposital ou no inconsciente coletivo de que, ah, não vamos estudar muito sobre a África porque, afinal de contas, não tem necessidade, a gente já sabe de tudo, Sim. entendeu? Entende o É, ponto? O que que você acha? existe uma aura, que é uma das auras que mais me incomoda hoje, que é algo que me incomoda muito, é da gente esquecer o passado. A gente faz muito disso, assim, o que passou, passou. Eu detesto essa frase do que passou, passou, porque não passou. Se a gente for parar a pensar na escravidão, a escravidão pensada no, num recorte histórico, ela é muito recente. Ela é tão recente que a gente vê estruturas dentro do Brasil hoje que se reproduzem por conta de um processo de escravidão. Por que a gente tem menos pessoas negras na política, em cargos de poder, nas escolas, sabe? Como enquanto universidades, pesquisadores? Por que isso? Isso vem de um processo histórico. Então, obviamente, assim, né? Isso faz parte de uma cultura que se criou de, ah, não, esquece que passou, mas não, a gente tem que olhar para o passado. Acho que é olhando para o passado que a gente enxerga muita coisa do que a gente tem hoje. Né? A gente fica sempre na expectativa, ah, do futuro melhor, o futuro melhor. Sim, a gente quer um futuro melhor, eu também quero. Não quero ficar vivendo assim sempre. Mas eu também preciso olhar para o meu passado, porque o meu passado vai me dar a resposta do que tem aqui hoje, sabe?
É, não é incrível. Gente, eu estou conversando com o João Luiz Pedrosa. Você já viu esse rostinho lindo na televisão, no Big Brother Brasil 21, né? Todo simpático aí, nossa, está lançando esse livro, que é muito mais do que só explicar o que é geografia, né? Ele já deu o tom aí do quão pode ser político também, histórico esse livro, e é na sua essência, né? Não tem como não falar de BBB, e aí eu fico pensando na visibilidade que você teve, inclusive, João, para falar de coisas nas quais você acredita, né? Falar sobre Sim. educação, falar sobre uma série de outros temas. E como foi para você? Você entrou no Big Brother um pouco com isso na cabeça? Ah, eu vou aproveitar que eu tenho, né, esses holofotes do Brasil inteiro, do mundo inteiro, porque tem pessoas assistindo em outros países também. É, eu vou aproveitar isso para levar uma palavra importante para educação, que tem a ver com a sua profissão, ou não? Você foi mais relaxado? Você falou, ah, vou viver lá o BBB e vamos ver o que que vai acontecer, meio que no improviso, assim. Como é que foi o antes e depois, né? No fim das contas, foi o que você pensava? Não, enfim, conta pra gente da sua experiência lá no Big Brother. Tem uma coisa sobre o BBB que eu acho que nunca contam, que Opa, é exclusivo! tem uma coisa que sobre o BBB que nunca contam, que é não adianta você ir com nada planejado. Não adianta, assim, você pode pensar na sua casa, ah, eu vou agir de tal forma, vou fazer tal coisa, porque não tem como, assim, é um programa com pessoas diferentes de você, com dinâmicas diferentes e que vão, né, ele vai te forçar a ser você mesmo. Não adianta a gente ficar num personagem, ele te força a ser você mesmo. Então, assim, é uma coisa que eu costumo muito falar, Camila, é que ser professor compõe a minha personalidade, mas não me determina a minha personalidade. Né? Eu sou o João, que é professor, mas que faz várias outras coisas, que apresenta um programa de TV, que escreve um livro, né? Até que esteja, de certa forma, relacionado uma coisa com a outra, mas que dança, que sai, que faz muita coisa em casa, que gosta de pintar, enfim. Então, assim, eu acho que a gente tem muitas características que acabam compondo a pessoa que eu sou. E aí, se isso faz parte da pessoa que eu sou, da minha personalidade, eu não consigo esconder isso dentro do meu dia a dia. Então, mesmo se eu evitasse ao máximo, eu não ia conseguir motivar essa discussão por alguma forma, porque isso impacta na minha vida. E se impacta na minha vida, pode impactar na vida de milhares de outras pessoas que estão assistindo o programa. Porque é um programa que tem projeção internacional, maior reality show da América Latina. E aí você fica dentro da casa, você acha que nada está acontecendo do lado de fora, mas você sai depois e descobre que tem um mundo e milhões de pessoas. E isso, assim, é legal porque. Se as coisas que eu, de certa forma, consiga colocar nenhuma pulguinha que seja atrás da orelha de uma pessoa, para essa pessoa pensar, tipo, putz, por que que isso é legal? Por que que isso não é legal? Por que que a gente tem que discutir tal coisa? E aí minha participação para mim já valeu a pena, assim, porque eu acho que a gente tem que pensar nesse potencial que o programa tem de mover discussões que antes nunca foram movidas dentro da televisão, né? Sim, e também tem uma outra variável importantíssima, que é o trabalho de edição, né? A gente sabe, tem quem paga para assistir 24 horas, e mesmo assim não dá, é impossível você estar Ah, assistindo sim. todos os lugares ao mesmo tempo. Mas tem a questão da edição e contar que esse conteúdo que foi dito lá vai ser passado para o grande público, que é o que assiste o que é editado, aquele tempinho editado, e depois no Sim. ao vivo lá, né? Mas enfim, e você conseguia esquecer que tinha câmera, assim? Como é que era, assim, lá dentro ou não? Você ligava uma chavinha e tal. Isso que você falou também do trabalho, de você não ser só professor, você ser muitas outras coisas, é interessante também, né? Porque a gente não pode ficar fixado. Eu sou aquela pessoa que é aquela profissão. Normalmente, quando você pergunta, pede para alguém falar, ah, quem é você? A pessoa fala profissão ou lugar onde trabalha, O só que que a que você pessoa é muito faz, mais do que né? isso. Só que é muito mais do que isso, né? Então, achei interessante isso. Mas me conta da câmera aí, que eu fiquei curiosa de saber se você conseguia desligar a chavinha ou não. A gente é muito doido, assim, porque a gente sabe, obviamente, a gente está sendo filmado, a gente vê as câmeras, vê tudo, assim, né? Elas não ficam tão distantes da nossa vista, elas são bem visíveis, inclusive. A gente consegue ver bastante. Mas você acaba abstraindo, assim. Determinado momento, sabe? Parece que ela se torna uma mobília da casa, sabe? Você tem, por exemplo, um vasinho de flor na sua sala, que você olha para ele todo dia, você sabe que ele tá ali, mas ele é uma mobília da sua casa. Então as câmeras acabam sendo dessa perspectiva, assim. Só A nas sua festas que a gente via as a câmeras é. maiores, assim, aí a gente lembrava mais, assim. Mas durante o dia a dia, aquele batidão lá, fazer almoço, acordar, não sei o que, a gente meio que. E de certa forma estar assim no holofote
é desconfortável para você ou não? Você já tira de letra? Queria que Não, você falasse eu um pouquinho acho também de ótimo. haters, essas coisas. Me fala um Sim. pouquinho dessa. Eu acho ótimo, sim. Eu acho ótimo lidar com o carinho das pessoas, assim. Acho que isso para mim é mais legal, sabe? Quando a gente, igual a gente estava aqui antes mesmo de começar a entrevista, você fala, ah, a gente conhece, sei o que, isso é legal. Eu acho muito gostoso quando eu tô na rua, eu encontro pessoas que se identificaram comigo de alguma forma, que encontraram comigo. Isso para mim é muito legal, assim. Eu acho que o programa tem essa capacidade de aproximar pessoas que onde você se identifica. Cara, me identifico com esse cara é legal, me identifico com ele, não me identifico com ele, também tá tudo certo, assim. Porque eu acho que existe muita diferença, assim, de como que as coisas começam a lidar. Porque se você aumenta o seu público, você aumenta as pessoas aonde as coisas que você fala acaba chegando. E aí, obviamente, que a gente tem a versão contrária do que é o carinho, né? Isso acaba acontecendo e não acontece, não é só comigo, assim. Eu acho que tem todo mundo que tem uma grande exposição acaba fazendo isso. O que acontece é que as pessoas acabam perdendo um pouco da mão em muitos momentos, assim, sabe? E é uma ferramenta que a gente tem, né? Essa ferramenta da visibilidade, de entender o que que as pessoas estão pensando também, assim, sabe? Porque às vezes a gente pensa coisas e acaba externalizando isso, só que você externaliza isso numa figura pública porque você acha que essa figura pública não vai sentir nada, ele já é público, já trabalha com mídia e tal. Então a internet faz muito isso, a internet faz muito de se me aproximar das pessoas, mas ela também me coloca em situações que são situações que antes eu nunca vivi, mas lido bem assim com isso porque cara, deixa a pessoa pra lá, assim, exceto quando uma coisa é você virar pra mim e falar assim, ah, achei você chato. Chato, beleza, sabe? Não gostei de você. Tá, tudo bem. O problema é quando as pessoas vêm com ataques que são crimes. E aí tem uma diferença do que é crime e do que é você não se identificar com a pessoa. Porque vem gente com comentário racista, LGBTQIA+fóbico, com comentário machista pra um monte de amiga minha que trabalha com internet. Comentários gordofóbicos sobre o corpo das pessoas. E aí a gente tem que fazer essa diferença, sabe? Do que é, ah, fulano, você é chato, e comentários que são criminosos, né? Desse ponto de vista de comentários criminosos, fico imaginando o quanto é necessário você se distanciar desse comentário que você recebe, que muitas vezes é um gatilho para a gente, né? Então, sei lá, alguém vai Sim, com comentar, certeza. né, da aparência ou de algo que já é uma questão para você, que muitas vezes a gente até trabalha em terapia, né, na psicoterapia, tudo assim. Então, como é difícil, deve ser muito difícil para você se descolar desse tipo de situação, né? Que Sim. além de ser um crime, mexe com. Mesmo que a pessoa seja punida, mesmo que aconteça qualquer coisa, isso não tira de você o mal-estar, né? Eu já conversei com muitos artistas que entraram em Sim. depressão também por causa da internet, dos ataques que sofreram, e é muito desafiador. Eu acho que talvez esse seja o lado mais desafiador da super exposição, né? Pelo menos na Sim. internet, assim, né? Não, com certeza. E eu acho que tem uma coisa que a gente tem que fazer muito, eu acho que isso talvez seja uma dica para todo mundo, porque a gente acha que hate também, Camila. É só sobre pessoas que são públicas, mas não, né? A gente tem que entender que isso está no nosso dia a dia todo dia, assim. Inclusive, esse é um assunto que eu até chego a comentar no último capítulo do livro. Fica aí, mais um spoiler. Spoiler, E é. aí, eu acho que é esse movimento, assim, sabe? Da gente construir uma rede de apoio. Eu acho que quando a gente tem uma rede de apoio, quando a gente consegue fazer terapia, porque a gente sabe também que não é uma coisa que a gente consegue fazer, nem todo mundo consegue fazer, porque tem um custo, mas é procurar rede de apoio, lugares onde oferece acompanhamento gratuito. Eu acho que isso talvez seja uma das principais formas da gente conseguir lidar com isso. É triste ter que dizer que a gente tem que lidar com isso, porque ninguém tinha que lidar com isso. Ninguém teria que lidar com isso. Mas, infelizmente, essa é a nossa realidade, né? É. É, por falar nisso, João, você se tornou uma pessoa famosa. E as pessoas que estão ao seu redor, elas também são, de certa forma, por exemplo, agora você me desculpa se eu não sei se você casou ou se você não casou ainda. Nada, Mas oficialmente não, já mas vamos vamos, casar. oficialmente não, mas podemos dizer que sim, assim, a gente está junto há 5 anos. Ah, então, bom, o seu marido, ele sofreu algum tipo de ataque, porque assim, por mais famoso, e ele também ficou famoso, né, porque ele participou, depois eu assisti, depois acho que da Rede BBB, né, no pós-BBB lá, quando você Sim. saiu, ele também apareceu, um fofo, meu querido, né, mas assim, as pessoas que estão ao seu redor também acabam
tendo esses reflexos da fama indiretamente? O que que você diria disso? É, acho que com certeza, sabe? Porque a exposição ela é minha até o momento onde eu tô lá no Big Brother. Então, até onde eu tô lá dentro, eu não lia nada do que as pessoas estavam escrevendo, comentando, fazendo vídeo, não sei o quê. Mas aí isso tem que impactar em alguém que tá aqui fora, né? E quem que era o meu ponto de referência aqui fora? Que uma das coisas que eu mais quis também foi não, durante o programa, foi, tipo, privar minha mãe e meu pai de possíveis coisas que poderiam acontecer com eles. Minha mãe é uma pessoa super divertida, tem vários vídeos que eu posto dela nas minhas redes sociais, as pessoas gostam muito e tal, ela é muito divertida, mas eu acho que eu não queria que ela vivenciasse isso. Então isso acabou meio que reverberando e impactando no Igor, sabe, assim, porque que as pessoas precisavam falar sobre mim e falavam com ele, né? E aí isso ele teve que lidar aí durante esses 3 meses. Eu tava até conversando com a Thelminha um tempo atrás, que ganhou o BBB 20, aí ela falou assim: relacionamento que sobrevive ao Big Brother é para até o fim da vida, porque é puxado. Vai, para a gente saber que o amor existe, né, João? Pelo amor de Deus, né? Tem que ter amor nessa vida. Nossa, eu acho que eu tendo a concordar e você também, né? Porque não é fácil, né? Sofrer um baque como esse da superexposição e todas as outras coisas, Sim, né? com certeza. É, muito, muito interessante. Agora, outra curiosidade também, você ficou muito amigo da Camila de Lucas lá no BBB, né, durante o programa. Vocês são amigos ainda hoje, assim, ou isso? Porque eu imagino que cada um de vocês, quando termina o programa, cada um vai fazer a sua vida, né? Vai aproveitar suas oportunidades, poxa, você vai lá escrever um livro, cada um de vocês vai aproveitar. E às vezes, por questão até mesmo de agenda, não dá tempo de se encontrar, e tudo mais, no meio de uma pandemia, então a gente fica com uma série de cuidados e tal. Mas vocês ainda Sim. continuam se falando bastante ou não? E além da amizade com a Camila, o que que você levou do BBB para sua vida pessoal, assim, de amizades, de relacionamentos? Conta um pouquinho pra gente. Sim. É, em relação às minhas amizades, assim, eu entendo que depois que a gente saiu do programa, cada um, né, foi seguir alguma coisa e as agendas ficaram completamente apertadas, mas a gente sempre se fala, assim, acho que todo dia a gente se fala, a verdade é Todo essa. dia, todo Até dia. hoje. Tem papo Então, para falar todo dia. ixi, meu filho, tem mesmo. Então a gente já viajou juntos, a gente vai um na casa do outro. Eu acho que a nossa amizade foi uma amizade que permaneceu muito, assim, muito forte. A gente está sempre, todo momento que que eu tô no Rio, eu dou um tempo para ver ela. Quando ela tá aqui em São Paulo também, a gente vai se encontrar, se ver e tal. Porque é muito doido, assim, a gente pensar, ah, mas como que você consegue construir uma coisa tão forte em pouco tempo? Mas imagina você dentro de uma casa sem nenhum tipo de outro entretenimento, onde você precisa viver com as pessoas. Então, você cria conexões que são conexões muito fortes. Então, eu lembro de assistir aos programas anteriores de eu entrar e todo mundo falava, ah, gente, por que você está chorando? Por que aconteceu isso? Mas é óbvio que você vai chorar, porque são questões muito intensas, é tudo muito intenso que você vive lá dentro. E aí as minhas amizades, não só com Camila, mas com todas as pessoas que lá dentro, de certa forma, eu mantive uma relação positiva, são pessoas que hoje eu estou aqui carregando para minha vida. Engraçado, eu ligo para Camila, a gente se fala, ela fala com a minha mãe, fala com o namorado dela, o Igor e o namorado dela são super amigos também, então a gente meio que juntou tudo assim. E sobre o que que eu levo, né? O que que eu levo do BBB para minha vida agora? Eu acho que o principal é como que a gente tem que se abrir a conversar com pessoas que são diferentes da gente, assim. Que às vezes a gente fica muito numa bolhazinha de tipo, ah, essa pessoa aí não tem nada a ver comigo. Às vezes a pessoa que você acha que não tem nada a ver com você vai ser a pessoa que você vai mais se identificar, sabe? Então, eu acho que é da gente se abrir a novas possibilidades. Nossa, está cada vez mais difícil, né? Porque você tem que respirar fundo, porque às vezes a pessoa fala uma coisa que é muito difícil para você aceitar, e, né, tem todo um É, exercício mas agora de, né? a gente tem que saber discordar, a gente pode discordar também. A gente fica com medo de discordar, a gente fica com medo de tipo, ah, eu discordo. Não precisa ter, discorda, sabe? Acho que a gente tem que valorizar o diálogo. Às vezes o diálogo ele pode funcionar, às vezes ele pode funcionar. Eu acho que isso é bom. Nossa, é que tanta coisa que vem na minha cabeça. Eu quero te perguntar sobre tudo, na verdade. Ah, não, eu tenho que fazer uma pergunta clássica aqui, que é quando você saiu do programa.
Você assistiu ele completo? Você viu tudo o que aconteceu ou não? Você viu os resumos do que rolou lá? E como é que é isso? E aí, às vezes, você, nossa, podia ter feito diferente naquela situação. É que isso é uma coisa que a gente faz na nossa vida, porque você não faria no programa que você participou. Mas você chegou a ver tudo mesmo? E você fala, ai, nossa, como eu me enganei com algumas pessoas? Não precisa nem citar nomes se você não quiser. Mas só para saber da sua percepção mesmo, assim, sabe? Dessa coisa de se ver depois do programa. Não, eu não assisti o programa assim todos os dias, não. Eu assisti alguns programas pontuais, tipo o primeiro dia, sabe, essas coisas. Mas ficar ali imerso assistindo e reassistindo o programa, eu não fiquei assim. Porque eu acho que também, assim, a gente não tem, eu não tenho nenhum grande arrependimento, sabe? Então eu acho que o que eu vivi lá dentro, o que eu fui viver em todo esse tempo que eu fiquei lá, foi o que eu vivi. E o que eu vivi foi o que o público viu. E enfim, assim, eu não fiquei imerso assistindo, porque eu acho também que eu não estava muito afim, sabe? Eu prefiro levar o lado positivo do que eu tirei desse programa. Eu não quero ficar revivendo situações. Porque são situações que foram, né? Passaram, e aí a gente vai viver a vida agora aqui fora de uma outra forma. A gente está dentro de um reality show, e o reality show não é o resumo da nossa vida, ele é parte da nossa vida. É. Ô, João, você participaria de outro reality show, como o Bill foi lá para a fazenda, tal, ou não? Eu participaria, eu acho, sabe? Assim, eu acho que eu teria essa nova aventura, assim. Eu acho que seria completamente diferente, porque sempre vai ser, mas eu acho que sim, acho que seria legal, assim, né? Reviver, viver de uma outra coisa, de outra forma. Não teria nada a negar, não. Depende também, né? Se for uma coisa que eu tenho que ficar em situações muito extremas, assim, talvez eu pensaria melhor. Mas um No Limite, quem sabe? É, então isso que eu ia falar, né? No limite, né? Você vai comer olho de cabra, sei lá, né? Ah! Você prefere olho de cabra? Eu sei que tem outras situações, são difíceis também, lógico, né? É que depende muito do seu humor também, né? De como você De vai como estar tá naquela na hora, fase, é, né? sim. Exatamente, exatamente. Ô, João, bom, agora você está lançando o livro, né? Como essa calopsita veio parar no Brasil. Quais são os próximos planos? Me conte. É a pergunta clássica de quase reta final de entrevista, né? Então, quais são os seus próximos passos, assim? Você pensa em... Não sei se você voltou a dar aula desde que você saiu do programa, não sei, né? Mas, assim, você se vê dando aula mesmo com giz, lousa, aluninhos, tá? Ou não, você já pensa em dar uma nova roupagem para a sua, né, Sim. experiência como professor e a comunicação, agora que é um ponto crucial para essa nova, né? Essa nova fase da sua vida. O que que Sim. você me Eu diz? vou nesse momento entender assim como que vai ser a receptividade do livro e ver o que que as pessoas acharam da gente conversar, dialogar, ver, olha, achei legal isso, não gostei muito disso. Eu acho que isso é parte do processo também, né? E quero poder possivelmente lançar um segundo livro, que já tem até algumas ideias mirabolantes aqui na minha cabeça, que sejam, talvez seja um pouco diferente, mas tem essas ideias aqui. É um livro infantil, quem sabe. Tô aí também, né, apresentando, tô enquanto apresentador de TV também, tô apresentando o Trace Trends, que é um programa que a gente fala de arte, de música, de cultura. E ele está disponível em Globoplay Multishow toda quarta-feira e quinta e sexta-feira. Então, eu estou me aventurando, sabe? Foi aquilo que eu te comentei, assim. Eu estou aventurando agora nesse novo mundo e estou estudando bastante para poder me consolidar mesmo no que eu estou querendo fazer. E não quero abandonar a minha discussão de educação, sabe? Porque a minha discussão de educação é o que vai me motivar também, é o que muito me motiva. Então, o quadro que eu tenho no programa, no Trace Trends, por exemplo, é um quadro onde a gente discute cultura afro-urbana, a gente discute educação, iniciativas educacionais dentro da periferia. Estou sempre fazendo essa movimentação dentro das minhas redes sociais também, assim, porque eu acho que a gente precisa colocar esse discurso e essa problematização sobre a educação dentro do nosso cotidiano. Assim, não adianta a gente ficar só rolando feed e vendo um monte de outras coisas se a gente não pensa por que que está acontecendo no mundo, assim. Então eu acho que esse ano de 2022 agora vai ser um ano de eu conseguir consolidar as coisas que eu construí no ano passado, assim. Sabe, o ano passado foi um ano que eu conquistei muita coisa, consegui muita coisa, e são coisas que eu quero continuar fazendo e consolidá-las agora nesse 2022 que está começando agora.
É, não, e a sua voz, né, com todos os seguidores, milhões de seguidores que você tem nas redes sociais, ela só amplifica, né? E o quanto que é um refresco, muitas vezes, uma esperança para alguém, né, que ainda acredita na educação, apesar de tudo, né? Apesar de tudo que acontece no país. Ah. Então, tem essa coisa, né, de você fazer um uso da sua voz com todo o alcance que você tem. Então, é uma coisa assim que é de grande valor para a internet, ainda Sim. mais que a gente vive nessa fase de fake news também, pessoas com discussões muito superficiais, então, mas também aquelas que são muito cabeça, as pessoas se afastam. Então, como você fazer uma Sim. discussão que seja produtiva, mas que atraia as pessoas, que é aquilo que a gente falou no comecinho do programa, né? Então, fantástico, assim, eu como outros internautas também, comemoramos a sua presença nas redes, né? Que bom que você está lá para falar também, gravar vídeos e falar sobre educação no Brasil, que a gente carece cada vez mais. E agora, sim, uma última pergunta, que eu teria muitas mais, mas a gente quer refém do tempo, não é mesmo? João, Você vai assistir BBB 22? Como é que você tá aí? Você tá animado? Aproveita. Eu Vai dar uma assisto. pincelada aí. Não, eu vou super assistir. Eu sempre assisti 20 edições, vivi uma e vou assistir a 21ª edição agora. Não, com certeza. Inclusive, estou super ansioso para ver o que vai acontecer, quem tá, quem não tá, né? Eu adoro essas coisas, essas especulações assim que o programa acaba fazendo. Eu vou assistir super, assim. Sempre fui vidrado em reality show, agora eu vou assistir enquanto espectador, mas com uma perspectiva um pouco diferente, né? Porque eu já vou ter meio que vivido aquilo, assim. Então vai ser diferente porque, enfim, eu tava vendo, por exemplo, spoilers da casa que eles estão soltando, assim, né? E é muito doido porque agora eu sei aonde é aquele lugar, sabe? Sabe, Você tem tipo uma visão assim. privilegiada, não é? É, eu tenho uma visão de Pré-privilegiada tipo, sua. ah, eu acho que vai ser engraçado quando eu ver, por exemplo, alguém entrando na despensa e eu falar, cara, o ano passado eu tava ali nesse mesmo lugar, só que esse lugar tá diferente, mas sabe quando você tem dimensões da casa, assim, do que é, tamanho, das provas, enfim. Eu acho que vai ser uma visão um pouco diferente, mas vai ser legal, acho que vai ser divertido de assistir também. E boa O que eu sorte, né, para todo mundo. É, para todo mundo que vai aí, que a gente ainda não sabe a lista. Ô, João, mas sabe o que eu também fiquei pensando? Você falou aí no meio da entrevista, essa coisa das pessoas não entenderem por que chorar dentro do reality show, ou por que você faz uma amizade num curto espaço de tempo. Gente, nós que vivemos numa pandemia nos últimos 2 anos, e que muitas vezes estivemos em casa, reféns, em casa e só lidando com as pessoas da mesma casa ali o tempo inteiro. E a gente chora para tudo. Hoje a gente está muito emotivo. Tudo é, né? Ai, tudo é. Então, agora sim, agora em 2000 e de 2020 para cá, os brasileiros que assistem BBB, que viveram em confinamento, né? Tiveram um pouco nessa possibilidade de se manter em casa, porque muitos não tiveram, tiveram que ir das ruas, Sim. trabalhar, fazer outras coisas e tal. Mas quem teve essa vivência, que foi espectador de BBB, sabe do que você está falando, né? Que tudo fica muito É. sensível e tudo mais. Então, como se os seres humanos vivessem à flor da pele. E a mesma coisa lá, né? Confinamento, você tem o quê para fazer lá? Amizades e viver nesse espaço, né? E viver, sem dúvida, o convívio, o dia a dia. Então, se a gente for confinado muito tempo em casa, vivendo as nossas relações, que deixamos de ver gente que a gente ama, então é isso, né? A gente foi despertando sentimentos, que são sentimentos que são intensificados dentro de um confinamento brusco, assim, que o BBB é um confinamento brusco, né? Você bota todo mundo ali, sem internet, sem nada, então é Não, muito e ainda doido. quem tava no isolamento ainda tinha internet, né? Vocês nem isso, nem celular Nem tinham, isso, seres humanos sem pois acesso à internet, né? Então, é. Ainda mais nesse ano aí agora, que muita coisa aconteceu, né? é verdade. Nossa, agradeço muito a participação do João Luiz Pedrosa aqui, trazendo informações sobre o livro dele agora, né? Em janeiro já está disponível para todo mundo, né? Teve Já a está pré-venda disponível. agora na Amazon, mas assim, quem quiser, por favor, né? Que acho uma leitura incrível, assim, para quem quiser aprender mais também sobre geografia e outras cositas mais, né? É, Sim, como essa sobre o mundo. calopsita veio. Todo mundo, gente, sobretudo. É, como essa calopsita veio parar no Brasil. E agradeço muito a sua participação, João. Quando você lançar seus próximos livros, por favor, nos procure aqui no Mais Estadão, para a gente poder Com contar certeza. tudo direitinho e voltar a bater esse papo, tá bom? Com certeza. Contem comigo. Muitíssimo obrigado. E tamo junto aí, na expectativa desse ano que seja um pouco melhor. Vamos torcer. Obrigada, Tamo João. Até junto. a Tchau, tchau. próxima. Beijo, beijo.